pergunto-lhe porque é que vem cá hoje e com duas bandeiras, uma de Portugal e a outra de Cavaco Silva. Cavaco Silva, com certeza que vai ser o nosso presidente. E vim um bocadinho de longe, ainda tive que vir um bocado. Bem de onde? Não é muito longe, mas é, está muito frio e ainda despeço ao caminho e viemos. Mas porquê? O que é que a trouxe cá? Tenho orgulho no professor Cavaco Silva. Era aquele que representava muito melhor Portugal e que me orgulho dele noutro país nos representar. Era o, para mim, era o melhor representante português para nos representar no estrangeiro. Posso só perguntar-lhe o seu nome? Manuela Araújo.